Olá, muito boa tarde. É um prazer estar aqui de regresso à Lusofónica. Hoje sem o Rafa, porque o Rafa está num casamento no Algarve. E deixou-me aqui a amparar isto. Hoje trago com vocês música da boa e poemas medíocres. Porque, pá, dá-se muito valor ao poema bom, mas o poema medíocre fica sempre ali um bocado encostado ao canto. Por isso, hoje vamos dar amor a esses poemas medíocres. Começamos aqui com um autor, um dos meus favoritos, Fábio Coentrão. Não é um jogador de futebol, infelizmente. É mesmo um poeta, de mesmo nome. Começamos com uma citação de Fábio Coentrão, só para perceberem aqui um bocado a dinâmica de quem é este autor. Que falta de sossego eu tenho, gosto de me sentir sossegado. Mas pensando bem, que sossego eu teria se me sentisse sossegado? Boa pergunta, Fábio. É uma boa pergunta, realmente, mas acho que é uma pergunta que só tu podes responder a nós, né? E agora, depois desta citação, passamos à dita obra de Fábio Coentrão, agora um poema. Este poema é sobre uma paixão, né? Sobre uma rasta. Há quem faça rastas e há quem se apaixone por elas. Fábio é uma dessas pessoas. Para acompanhar, tenho que ter aqui uma banda sonora para acompanhar este poema, que ele é um bocado, é forte, é forte. Uma! Então vamos lá. Ele estava apaixonado por uma rasta. A rasta aparecia e ele cortava, cortava a rasta voltava. Ela estava apaixonada por uma rasta. A rasta cortava e ele aparecia. Ele estava apaixonado por uma rasta. O amor é assim. Cortam-se as rastas e nada nos restas. Acho que era isto que ele queria dizer. É nada nos resta. Mas se ficasse restas, eu acho que ele estava a tentar fazer um trocadilho que arrasta e não funcionou muito bem. Mas pronto, voltamos à música e em breve voltaremos com mais Fábio Coentrão. Sem farol, sem farol. Se
Passamos agora ao próximo poema aqui de Fábio Coentrão. Voltamos ao Fábio. Agora um sobre dores de costas. Às vezes sinto dores nas costas, e as costas dores sentem. Se as costas não sentissem dor, e a dor de costas não se sentisse, iríamos nós sentir o que é ter dor de costas? Mais uma vez digo que sentir é viver. Opa, oh Fábio, eu não... Eu já li estes poemas muitas vezes e ficam cada vez mais fascinantes a cada leitura. Isto é realmente... Como é que uma pessoa vai dores de costas, né, para o sentido da vida? Extraordinário. E agora vamos ter aqui uma musiquinha. Vamos agora para a França. Até França. Já estivemos no Brasil duas vezes. Até agora vamos para a França. Um até já. Je serai le président de tous les Français. Tous les Français. Je serai le président de tous les Français, de tous les Français. Je mesure les Français, la difficulté de la tâche qui nous attend. Tous les Français, tous les Français. Je veux tout un État, je veux tous les Français. Je veux tout un État, je veux un État. Je serai le président de tous les Français, tous les Français, tous les Français, tous les Français. Un État, tous les Français, qui n'isole pas tout, pas, pas, tout, pas, tout, pas, pas, tous les Français. De tous les Français. Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Penso che un sogno così non ritorni. Oh,
continuo a volare felice, poi in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano scompare negli occhi tuoi blu. La tua voce è una musica dolce che suona per me. Thank you.
Reza a lenda que esta música foi gravada dentro de um garrafão. Vamos lá. Je suis le dauphin de la place Dauphine et la place Blanche à mauvaise mine. Les camions sont pleins de lait, les balayeurs sont pleins de balais. Il est 5 heures, Paris s'éveille. Paris s'éveille. Les travestis vont se raser, les stripteaseuses sont rhabillées. Les traversins sont écrasés, les amoureux sont fatigués. Il est 5 heures, Paris s'éveille. Paris s'éveille. Le café est dans les tasses, les cafés nettoient leur glace. Et sur le boulevard Montparnasse, la gare n'est plus qu'une carcasse. Il est 5 heures, Paris
s'éveille. Paris s'éveille. Les banlieusards sont dans les gares, à la Villette on tranche le lard. Paris by night regagne l'écart, les boulangers font des bâtards. Il est 5 heures, Paris s'éveille. Paris s'éveille. La tour Eiffel a froid aux pieds, l'arc de triomphe est rallumé. Et l'obélisque est bien dressé entre la nuit et la journée. Il est 5 heures, Paris s'éveille. Paris s'éveille. Les journaux sont imprimés, les ouvriers sont déprimés. Les gens se lèvent, ils sont brimés, c'est l'heure où je vais me coucher. Il est 5 heures, Paris se lève. Il est 5 heures, je n'ai pas sommeil. Esta foi demasiado cedo, não queria pôr já. Já estava a rasgar, já estava a puxar. Vamos já só outra vez já à poesia, né? Fábio Coentrão, voltamos ao Fábio. A gente já começa a rasgar. Eu é que me enganei na música, que já ia começar a bombar. Mas isto é mais para o final, que é para uma pessoa sair daqui cantinha. Então voltamos ao Fábio Coentrão. Agora, um poema, já que estamos aqui na Lusofónica, isto tem esplanada. Nada mais, nada menos que um poema de Fábio Coentrão sobre esplanadas. Vamos lá. Esta banda sonora, hein? Espetáculo. Sentado em uma esplêndida esplanada, esplêndido me sinto. Sinto-me em plena esplanada, sentindo o que sinto. Sinto tudo e nada. E de nada me sentir em plena esplanada, nada sinto. Um dia hei de sentir o que tudo podia sentir na esplanada em que estou sentado. Fábio Coentrão, pá, um gênio dos tempos modernos. E como tivemos agora aqui uma música de... uma música não, um poema sobre esplanadas, nada melhor para encaixar aqui do que um Marco Paulo, meus amigos. Marco Paulo. Sempre que...
o teu rosto, o cabelo, os teus beijos, estremeço. Oh, oh, oh. Sempre que brilha o sol naquela praia, sinto o teu corpo vibrar dentro de mim. O teu respirar, a saudade, a saudade, a loucura, a loucura, e em delírio, em delírio, eu estremeço, eu estremeço. Oh, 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 oh. Sempre que brilha o sol, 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 sempre que brilha o sol. Ele é caboclo, é da mata, na cachoeira passou, bebendo seus filhos na terra, trazendo bem o amor. Ele é caboclo, é da mata, na cachoeira passou, bebendo seus filhos na terra, trazendo bem o amor. Pra combater a mandinga, correu a gira, girou. Os males de todo mundo para o espaço levou. Pra combater a mandinga, correu a gira, girou. Os males de todo mundo para o espaço levou. Pensamento em meu pai, nada tenho que temer. Ele só me pede a fé no mundo é poder. Ele só me pede a fé no mundo é poder. Ele só me pede a fé no mundo é poder. Ele só me pede a fé no mundo é poder. Pensamento em meu pai, nada tenho que temer. Ele só me pede a fé no mundo é poder. Ele só me pede a fé no mundo é poder. Ele só me pede a fé no mundo é poder. Ele só
chumbrego, não dá pra remar contra a maré. Saiba desatar nó desfego, tente se livrar desse apego. Pode até se esbaldar, no vai quem quer. Reze, acenda uma vela e peça sossego. É bom segurar seu emprego, não queira aparentar o que você não é. Sinta bem quem supera os seus medos. Ver, ouvir e calar é o segredo. Você tem que saber o que você quer. Todo truque da vida é um molejo. Relaxe e viva, meu nego. Leve a vida que você quer. Assino atestado quem quer, eu vou referenciar. O que não falta é mulher, bote fé que vai sobrar. Às vezes não é a que se quer, de tempo ao tempo ela irá se revelar. Adianta, nego, nem tudo é chamego, chumbrego, não dá pra remar contra a maré. Saiba desatar no desfrego, tente se livrar desse apego, pode até se esbaldar, não vai quem quer. Reze, acenda uma vela e peça sossego, é bom segurar seu emprego, não queira aparentar o que você não é. Se dá bem quem sofrer os seus medos, ver, ouvir e calar é o segredo, você tem que saber o que você quer. Todo truque da vida é um molejo. Relaxe e viva, meu nego. Leve a vida que você quer. Thank you.
Voltamos agora a Fábio Coentrão, o grande poeta de hoje, um poeta mediocre, que também é necessário dar amor ao que mediocre se faz em Portugal. A música não acaba, está a acabar. Oi, será? Também posso pôr pausa, não é? Peço desculpa que isto é a segunda vez que eu estou a fazer isto, ainda estou meio a habituar-me. Então vamos lá. Escrever é como tocar piano. E eu não sei tocar piano. Não é o que diz aqui, mas é o que devia estar escrito. Escrever é como tocar piano. E piano eu aprendi depois de saber escrever. Se tocasse piano tão bem como escrevo, o que escrevo sobre o piano, a minha escrita daria uma melodia. A melodia que toco no piano, que para vocês estou escrevendo. Extraordinário. Muitas camadas. Diria se calhar até camadas a mais, mas é Fábio Coentrão. Voltamos à música. Agora com... Vamos ao norte. Vamos até... Subimos para norte com GNR. Depois de ver dois DVD, BBX, Ketchup, Cassette, Kleenex, Kitchenet, Duplex, Instagram, Instagram, Colorful, Wonderful. Chegou o T2T, 4 com garagem própria, 2 turbação, discussão, videoclub, joystick, MIDI, iTex, Squash and Sauna, compacti, compra aqui. Natural de todo homem moderno. Ser o melhor é normal para os novos pobres. Deste colégio interno, ter medo é função fundamental do criador e artista. Estar sobre é continuar, permanecer positivista. E dentes as máquinas estavam sempre a variar. Compra aqui, mas com os pós-mortos.
E agora, já um clássico aqui nos meus DJ sets, o padrinho, o pai, José Pinhal. Vamos lá. Bom fim de semana com José Pinhal. E agora vamos aqui a uma pequena pausa. Vou fazer o chamado xixi e já volto. Ficamos com Ayrton Moreira, Tombo in 7-4 ou em 7-4.
Tener fiebre no es de ahora, hace mucho tiempo.
mucho tiempo que empezó You Give Me Fever. Ay, when you kiss me, fever, when you hold me tight. Fever, in the morning, fever, all through the night. Everybody, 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 everybody got the fever. That is something you all know. Tener fiebre no es de ahora. Hace mucho tiempo que empezó. Ay, hace mucho tiempo que empezó, ay, hace mucho tiempo que empezó. Si demain je voulais plus te voir, et si demain j'en avais marre de voir ta gueule dans le miroir, et si demain j'en pouvais plus de savoir les courbes de ton cul, et si demain c'était foutu, et si demain fallait que je parte, et si demain fallait que j'embarque dans une autre barque que la tienne, direction où le vent me mène, et si demain j'étais chômeur, et si demain j'attrapais peur, et si demain j'avais plus de thunes de plus pouvoir t'offrir la nuit, et si demain ma gourmandise faisait qu'une autre que toi ne luise dans les remises de mes fantasmes, sur les gravats de mes vieilles histoires, et si demain il faisait beau, et si demain je mettais les voiles, et si demain j'étais heureux, que j'avais plus besoin de que dalle. Et si demain il n'y avait plus de guerre, plus de flics et plus de soldats, que les humains à part entière, plus de président, plus de roi, plus de PDG, plus de notaire, rien que les gens comme toi et moi, les personnes formées de chair pour 60 ans sur notre terre, avec deux jambes et puis deux bras, 32 dents et des choses à faire. Pourquoi pas se prendre dans les bras? Enfin baisser les barrières qui font que tu ne me vois pas, que tu restes là caché derrière des règlements et puis des lois, des dictatures et des frontières, les habitudes et les manières qui font un étranger de moi, qui me font étranger de toi. Et si demain il faisait beau, et si demain je mettais les voiles, et si demain j'étais heureux, je n'avais plus besoin que dalle.
E agora tive aqui uma mensagem de um caro ouvinte, o Rocha, que pediu uma música que eu não tenho, mas tenho um beijinho para ti, Rocha. É a única coisa que eu posso dar. Voltamos agora ao Fábio Coentrão. Fábio Coentrão, né? O nosso grande poeta de hoje. Deixem-me só aqui organizar a dita banda sonora. Este livro é tão bom que se pode abrir uma folha à toa e sai coisas boas. Olha, aí está, uma sobre peso de roupas. Vamos ver o que é que o Fábio Coentrão tem a dizer sobre isto. Ah, enganei-me na faixa. Não é esta? É esta. O peso das roupas que pesam em meu corpo. Estou tapado de roupas. Roupas que me tapam, tapando o meu corpo, de corpo tapado pelas roupas que me pesam. Pesam em meu corpo tapado. Roupas que me tapam. Este não percebi. Este acho que não foi o primeiro. Que não... Os outros até vou compreendendo. Este passou-me ao lado. Voltamos agora à música. Não sei se alguém se lembra do grande filme A Máscara, de Jim Carrey, com Jim Carrey. Por isso fica aqui uma das músicas da minha infância. Espero que anime o vosso sábado e que saquem já de uma fresca e acompanhem-me nesta viagem musical e poética com Fábio Coentrão e sonoridades diversas. Pete, I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the craze of my native street. When I start to dance, everything goes chick chicky boom, chick chicky boom. The señoritas they sing and they swing with their rompero. It's very nice, so full of fight. And when they're dancing, they bring a happy ring that I can. And I teach you to chick chicky boom, chick chicky boom, chick chicky boom. He's a really modest guy, although he's the hottest guy in Havana, in Havana. Si, senorita, I know that you would like a chicky boom chick. It's very nice, so full of spice. I place my hand on your hip, and if you will just give me your hand, then we shall try, just you and I. Beat. And I need you to chick chicky boom, chick chicky boom, chick chicky boom. Change, baby, baby, when I come home,
with Gene and Joan and a who knows who. I'm getting tired of waiting and fooling around. I'll find somebody who will make me feel like a clown. This can't go on. Lord knows you got to change.
Thank you.
the past. Say your favorite things at mass. Tell your mother that you love her. I go out of your way for others. Sit beneath the light that suits you. I look forward to a brighter future. Life ain't always empty. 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 Sink as far down as you could be pulled up. Happiness really ain't all about luck. Let your demeanor be your deep down self. And don't sacrifice your life for your health. When you speak, speak sincere. And believe me friend, everyone will hear. Life ain't always empty. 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 Yourself a flower every hundredth hour. Throw your hair down from your lonely tower. And if you find yourself in the family way, give the kid more than what you got in your day. Life ain't always empty. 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 You got time for it, only goes around, goes around, goes around. Take a family name for your own great sins. Cause each day is where it all begins. And don't give up too quick. You only get one line, you better make it stick. If we give ourselves to every breath, then we're all in the running for a hero's death. Life ain't always empty. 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 Life ain't always empty.
şaşırttın beni, aşka düşürdün beni, aşk adamı ağlatır, dert adamı söyletir. Şaşırttın beni, aşka düşürdün beni, aşk adamı ağlatır, dert adamı söyletir. Aman şaşırttın beni, aşka düşürdün beni, aşk adamı ağlatır, dert adamı
Ceux qui n'en ont pas, à ceux qui n'en ont pas. Rosa, Rosa, quand on fout le bordel, tu nettoies. Et toi, Albert, quand on trinque, tu ramasses les verres. Céline, Bataire, toi tu te prends des vestes au vestiaire. Arlette, arrête, toi la fête, tu la passes aux toilettes. Et si on célébrait ceux qui ne célèbrent pas? Pour une fois, j'aimerais lever mon verre à ceux qui n'en ont pas, à ceux qui n'en ont pas. Quoi les bonnes manières? Pourquoi je ferais semblant? De toute façon, elle est payée pour le faire. Tu te prends pour ma mère? Dans une heure, je reviens, que ce soit propre, qu'on puisse y manger par terre. 3 heures que j'attends. Franchement, il est fabrique ou quoi? Heureusement que c'est que de verre. Appelle-moi ton responsable et fais vite, elle pourrait se finir comme ça, ta carrière. Oui, célébrons ceux qui ne célèbrent pas. Encore une fois, j'aimerais lever mon verre à ceux qui n'en ont pas, à ceux qui n'en ont pas. Toujours te brosser, brosser. Si
si tu ne me respectes pas. Oui, célébrons ceux qui ne célèbrent pas. Encore une fois, j'aimerais lever mon verre à ceux qui n'en ont pas. À ceux qui n'en ont pas. Pilote d'avion ou infirmière, chauffeur de camion, hôtesse de l'air, boulanger ou marin-pêcheur, un verre aux champions des pires horaires, aux jeunes parents bercés par les pleurs, aux insomniaques de profession, et tous ceux qui souffrent de peine de cœur, qui n'ont pas le cœur aux célébrations. Qui n'ont pas le cœur aux célébrations. Thank you.
E pronto, estamos quase a chegar ao final. Vamos só. Vou voltar a pôr uma que já tinha posto. Porque acho que temos que acender o farol outra vez antes de ir embora, pá. Por isso, Tim Maia, acenda o farol. E depois a seguir a clássica da despedida, a My Way, do Frank Sinatra, né? Despeço-me sempre com essa. E depois, pá, olha, até à próxima. Até já! E acabamos com uma citação de poesia medíocre. Tinha que acabar com poesia medíocre. Por isso, acabamos agora com a última citação de Fábio Coentrão, que foi o livro que eu estive aqui a ler durante todo o GG7, um autor incrível com muitas camadas. E ele tem agora aqui uma citação sobre terminar coisas. E este set também, como está a terminar, terminamos com esta citação. Everything começa. Everything acaba. Porque não há everything para acabar quando tudo começa. Fábio Contrão. Obrigado a quem esteve desse lado. Foi os Jajo Clã, e eu já ia dizer os poemas com o Xerigo. Também os poemas com o Xerinho. É tudo, tudo. Jajo Clã e poemas com o Xerinho e poemas com o Xerinho e Jajo Clã. Faltou só aqui Rafael, que está no Algarve, longe de mim, e eu triste em Cascais. Até já. Thank you.
And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every highway and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew, but through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I've had my fill, my share of losing, and now as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say. It was mine.